É, meus amigos, não tô pra brincadeira hoje, eu tô sorridente porque pegamos aqui o level 500 nesse jogo novamente. Se eles me resetaram, eu falei: não, meu amigo, eu vou pegar level 500 de novo. Vocês não vão me deixar abalados. Você entendeu, velho? Peguei level 500 de novo, porque aqui não tem preguiça, rapaz. Fiquei só no Akainu ali também, né? Aí ficou fácil, né, galera? Mas ficar fechando e abrindo o jogo é um negócio chato. Eu vou mostrar pra vocês como que tá aqui o negócio. Ligo aqui da observação, ó. E, meu amigo, mete bala no cara, velho. O cara não tem a mínima chance, galera. Tamo de triple katana, como vocês estão vendo aqui, né, ó. Já deitou, cara, ó. 1 milhão de pilas. Os caras não tem nem o que fazer contra mim agora. E, nesse momento, vamos pegar a nossa Devil Fruit, porque acabamos de zerar o jogo até no dinheiro aqui, né? O dinheiro tá com 1 milhão cravado. Já não tem nem mais o que pegar aqui. E vamos pra primeira ilha para pegar uma Devil Fruit. Não, na verdade, pra pegar 4 Devil Fruits. Caso não vier a Devil Fruit que eu quero. Eu queria muito pegar a Devil Fruit de Rank S. Como a gente pode olhar aqui no Trello dos caras, a Devil Fruit boa aqui, as boas, as Rank SS, na verdade, não é nem Rank S, são a Dark e a Sand, né? Estranho a Sand ser uma fruta Rank SS, né? Sendo que tem aqui fruta da Pata Magmi Gravity sendo S. É realmente muito estranho isso. A Flame Rank A, Smoke e Chopper Rank B e Fênix Rank C, mano. Vê se tem algum tipo de lógica esse jogo, mano. Não, nada a ver, irmão. Eu não sei, cara. Esse jogo é meio maluco. Vamos aqui pegar essas Devil Fruits e vamos testar, porque eu realmente fiquei de fazer o vídeo para vocês onde tem algumas Devil Fruits que eu não testei, mano. Eu fiz 2 vídeos, né, testando algumas Devil Fruits. Inclusive, foi um vídeo que bugou, né? Muitos de vocês lembram que eu fiz em 2 partes. E lá eu não consegui tirar todas as Devil Fruits. Inclusive, eu também ia pegar algumas caixas aqui que ficou na chance de 2% para pegar Yoru Obisento, velho. Então não ficou tão difícil agora. Dá pra ficar caçando o baúzinho aqui até pegar, hein? Então vai chegar em um certo momento aqui que eu vou começar a caçar baú. Mas primeiramente vamos pegar a Devil Fruit aqui. Já que estamos com 1 milhão de pilas e não dependemos mais de nada, né? Agora a gente é level 500. Já tá no máximo. Então cadê o gacha aqui que eu esqueci onde fica? Quer dizer, na verdade eu nunca soube onde fica o gacha desse lugar. E a gente tem raça Skypiea, né, galera? Olha que beleza. Esse aqui só vem no começo do jogo, né? Eu não vi nenhum lugar onde você troca a raça. Se tiver algum lugar que troca a raça, deixa nos comentários aí que eu queria muito pegar a Mink, né? Apesar de ser Skypiea ser uma raça que, segundo o Trello dos caras, a gente ganha uma vantagem no Gepo, né? E, pra vocês não dizerem que eu tô mentindo, aqui aparece, né? Quem é Skypiea tem um Gepo mais alto e mais HP, né? Essa coisa também eu não vi. Então parece que a raça você pega logo quando você inicia o jogo, não tem outra forma de pegar. E a Fishman tem 10% também de pegar, você nada mais rápido. Você pode aprender Karate Fishman, o que é uma coisa que eu não vi no jogo, que não tem. E reduz dano com uma Devil Fruit. Eu não sei se é reduz o dano na dano ou se reduz o dano da própria Devil Fruit. E Mink a gente pode correr mais rápido e habilita aprender o Electro Fighting Style. Olha, eu não sei não, porque eu não vi nenhum NPC que te ensina isso, ou se já começa com o estilo de luta, mas eu acho que não. E olha aqui a caixa, né? A gente ganha um money aleatório aí e ganha uma arma lendária, que tem 2% de chance de pegar Bizento ou Yoru. Então ficou bem mais fácil, né? Quando eu peguei a Yoru, meus amigos, eu peguei com 0,66. Foi um negócio totalmente absurdo de sorte, cara. Até porque eu nem ficava caçando caixa, foi por acaso assim. Eu farmando, do nada, veio a Yoru na minha mão, cara. Farmando ali, peguei uma caixa aqui, outra ali. Quando eu fui ver, eu nem tinha visto. Quando eu fui ver, o meu inventário já tava com Yoru. Eu nem tinha visto aparecendo lá, você obteve Yoru, cara. Foi um negócio muito maluco, mano. Eu não consigo nem acreditar que aconteceu aquilo. Então, cadê? Eu não consigo achar um NPC aqui, velho. Ok, vamos sair na procura, porque eu não tô achando. Eu sou muito burro, cara. Ah, não, eu esqueci, cara. Eu esqueci que o NPC que vende é o mesmo do Haki, velho. Nossa, como eu pude ter esquecido assim, desse jeito, cara? Eu tava procurando uma barraquinha com cara de Devil Fruit, né? Que é o normal. Que é o normal dos jogos, né? Não me julguem, não me julguem. Mas eu tinha esquecido completamente. Fiquei tanto tempo sem jogar o jogo. Desde aquela época que resetou o jogo. Que eu fiquei louco, mano. Eu fiquei maluco. Então, vamos aqui girar. A gente tem direito a girar 4 Devil Fruits diferentes. Então, vamos pegar aqui uma fruta. E qual que é essa? É a Gravity ou é a Dark?
eu acho que é a Gravity. Inclusive, a gente vai conferir se teve algum tipo de reformulação na textura, né? Levando em conta que o jogo é bonito, né? Eles teriam que caprichar na textura. Deixa eu citar Spawn, porque eu não lembro se comer a fruta morre, né? Ah, cara, que loucura. Eu não tô achando o cristalzinho do Spawn. Tomara que não morre, não, velho. Morre? Ah, não morre, não. Bara? É, poxa, não tem falando nenhum lugar aqui. Bara? Bara Punch? Ah, é a Chope, né? É a Barabara no Mi. Eu não sabia que era Bara, a Chope. Ah, essa aqui, né? É aquele padrão. Os caras de espada já não cortam nós, né? Eu não sei se tem esse efeito aqui nesse jogo. Mas quem tem espada já não corta a gente. Vamos ver aqui, ó. Nossa, duplicou agora os ataques ali, mano. Beleza, voltou ao normal. Vamos ver aqui. É, um hit só pra cada, né? Então, essa fruta não é tão interessante, não. Apesar de que tá bem animada aqui, né? Ó, bem legal essa coisa dos pedaços aqui. E lembrando, galera, a Devil Fruit nesse jogo não tem pontos de status em Devil Fruit. Dano da Devil Fruit é simplesmente o level que você tem. Isso é muito bom, cara. Eu acho legal isso, porque aí a gente pode usar espada e fruta sem ter que interferir no ponto de status aqui. Isso é bem legal. Então, vamos ver qual que é a outra. Essa aqui é a Mera, né? É, essa aqui é óbvio que é a Mera. A Mera, se eu não me engano, eu não peguei em nenhum momento. E ela voa, né? Aqui já começou bem. Inclusive, ela logia, né? Vamos ver se o bicho bate na gente? Eu acho que bate. Ah, aqui, ó. Acertação de spawn aqui. Inclusive, depois eu queria testar o Akainu, na verdade, né? Olha, eu sou logia. Ó, moleque bonito, mano. Toma, então, essa. Xablau, 1024 de dano. Toma essa também. Ó, um ataque em área. Eu não vi direito. Ó, tem esse aqui. Cara, as texturas são bonitas, né? Não tem nem o que falar. Ó. Um xablauzão brabo. E o V? Que é aquela bolona gigante, cara. Olha isso, velho. Eu não sei nem quanto de dano deu isso. Mas também não importa o dano. Eu quero ver mais as texturas aqui. Vamos ver se eu consigo ver o dano, vai. É 1300 de dano. Não é tão forte não, hein? Não achei muito forte não. Eu esperava mais. Vamos ver mais uma? Mais uma frutinha. E agora essa é... é a Magma. A Magma eu não vi, hein? E é bonito. Ó, a bichona brilha, cara. Brilha bonito. Ela é Logia também. Então a gente podia enfrentar o Akainu, inclusive, com ela, né? Toma. Meu Deus. Pesada, hein? A bicha é pesadona, cara. Caramba, mano. Bicha pesa demais. Ó, vamos ver? Olha aí. Dá pra fazer um ataque em área aqui. Cara, nossa. E é tamo Logia, né? Isso que é o melhor de tudo. Opa, ah, aquele meteoro igual do Akainu. É, mas não caiu que igual do Akainu, que caiu um monte de meteoro. Não sei se aqui caiu em cima da árvore. O que que aconteceu, não? Vamos ver aqui, ó. O ataque do V. Ó, jogou o meteoro. Vamos ver como que cai. Ah, o do Akainu é mais completo, hein? Já vem logo um monte de meteoro e você que se dane, cara. Eu não entendi por que que eles colocaram aquele cristal no meio da rua ali. Aquilo ali foi meio loucura, né? Ok, vamos ver se a gente pega uma rank SS. Queria muito, vai. Vem. Não sei se é a porcentagem mais difícil. Essa aqui é? É a Chope, mano. Vamos ver? É a Chope. Vamos pegar outra agora. De novo, vamos lá. Acabou a grana? Ah, não tô acreditando. Acabou a grana, mano. É verdade, mano. Era a última essa aqui, velho. Meu Deus, mano. Que tristeza, cara. Ó, pegamos a Mera e a Magma, né? Já tá de bom tamanho. Agora eu vou ficar caçando umas caixinhas pra ver se a gente dropa Abizento ou Ioro, mano. Então vamos lá. Ok, manos, eu vim aqui pra Ilha da Marinha pra caçar essas caixinhas, mano. Que aqui é o melhor lugar possível pra se caçar esses negócios. Eu realmente não conheço outro, né? Eu peguei 7 mil em grana só caçando caixinha aqui. Eu já tô uns 15 minutos caçando aqui, mas nada de vir a arma lendária, né? Vamos caçar mais essa remessa aqui, se não vir nada, mano. Aí, fazer o que, mano? Vou ficar triste, mas quem sabe nos próximos vídeos. Mas peraí, ainda não acabou. Vamos ver se vai vir esse negócio aqui. E espero muito que eles atualizem logo esse jogo aqui, né? Senão o jogo vai morrer, já tá morrendo aí. Tá com 200 pessoas, mais ou menos, o jogo, né? Tem que atualizar, senão vai ficar ruim. Aumenta o cap level, coloca mais uma fruta aí, um estilinho de luta, corrige alguns bugs aí, porque tá ficando complicado. O jogo tão bonito, tão bem feito, tá indo por água abaixo. Né? Então, vamos caçar essas caixinhas aqui pra ver se a gente acha nosso ouro ou a nossa bizenha. Como é 1/50, já deveria ter vindo, né? Porque é 2%. Cacei mais 50 caixas, né? E a estimativa é essa. É, pelo menos entre 50, uma dá certo. Mas pelo jeito aqui, a gente não tá nessa sorte toda, não. Então, ó o smoke, velho. Não, pera aí, velho. Esse aqui eu vou ter que macetar ele pra ele aprender a não mexer com
com quem tá farmando. Nossa, velho. Um ataque só tirou toda a vida do bicho, velho. Deu até dó agora. Ok, manos. Farmamos tudo aqui. Não veio nada, né? Vou agradecer todo mundo que fica até o final do vídeo, mano. Como eu sempre tô falando agora, você que fica até o final do vídeo é o que mais ajuda esse canal a crescer. E você que comenta e dá like ainda mais, né? Se você assiste até o final, comenta e dá like. Você é o cara. Você é o brabo. E eu vou sempre agradecer vocês aí que assistem todos os vídeos, que assistem os vídeos até o final, ou que assistem um vídeo ou outro, mas assiste o vídeo inteiro, porque isso é muito importante pro canal crescer, galera. Deixa um like de vocês, se inscreve no canal e ativa o sininho se vocês estão gostando do conteúdo. Muito obrigado a todo mundo e até o próximo vídeo.